Sempre reclamamos do pastor, porque ele não nos nota, porque não nos visita. São inúmeros os motivos. Mas quantas vezes você visitou o seu pastor? Quantas vezes você, pelo menos, ligou ou mandou uma mensagem para saber como o seu pastor estava? Quantas vezes você deu um abraço no seu pastor e disse a ele: "Estamos juntos, meu pastor"? Você sabia que o seu pastor é tão humano quanto você? A diferença é que você se preocupa apenas com seus problemas e ele se preocupa com o problema dele e de todo mundo. Ele também sente vontade de parar, de desistir, ele também sofre, ele também chora, ele também se sente desestimulado, também se sente desvalorizado. Só que ele esconde as lágrimas quando sobe naquele altar. Afinal de contas, ele sobe ali para abençoar você, para encorajar você. E ele esquece a vontade de parar enquanto prega de forma entusiasmada para que você não pare, para que a sua família continue. A verdade é que a maioria que está assistindo esta mensagem agora pensa que o seu pastor é um super-homem, mas ele não é. Ele é apenas um ser humano. Ame o seu pastor. Ajude o seu pastor. Seja amigo do seu pastor. Seja um achador de soluções, não um criador de problemas. O pastor também precisa das suas ovelhas.